Carolina Rabelo vai aqui atualizar pra gente um dos casos mostrados na reportagem, né? Um desses homens já está preso. Isso mesmo, Maíra. O Alisson da Silva, de 26 anos, que acabou tirando a vida da companheira dele no fim da tarde do último domingo, da Deisilene dos Santos, de 29 anos, ele foi preso na noite de ontem, por volta das 10 horas. Ele não se entregou aos policiais, ele estava foragido, e os policiais, os moradores da região, denunciaram a Polícia Civil onde esse homem estava se escondendo. O crime aconteceu no fim da tarde do último domingo, na casa do casal, na quadra 508 do Recanto das Emas. Após esse crime, ele fugiu para a casa de uns conhecidos na quadra 302 ali da mesma região e ficou escondido desde então. Os policiais começaram a procurar por esse homem, foi quando então moradores da região ajudaram o trabalho da polícia e informaram que esse homem estava escondido dentro de uma daquelas residências. Os policiais então foram até o local e no momento em que ele viu, o Alisson viu os policiais, ele tentou fugir pelo telhado, mas não deu certo, os policiais conseguiram acabar detendo então o Alisson da Silva, de 26 anos. No momento da prisão, ele estava com uma arma, que era a arma utilizada no crime, um revólver calibre 32. Ali no momento da prisão, ele confessou que tinha tirado a vida da companheira dele, a Deisiele dos Santos, de 29 anos. Ele confessou o crime e as pessoas que estavam acobertando ele também foram encaminhadas à delegacia porque estavam acobertando o criminoso, mesmo sabendo o que ele tinha feito na noite anterior, viu, Maíra? É, Carol, e a gente ressalta a importância da população ajudar, viu, fazendo denúncias. Foi a denúncia da comunidade que fez com que a polícia prendesse esse homem.